super fã, já fui em dois shows dele, maravilhoso, primeira vez em Floripa. E esse conjunto para mim é tudo. Onde eles forem eu vou atrás. E quero ser fã a vida toda, eterno, forever. Demais! Show do Kiss! Incrível! Floripa! Beijo! Com certeza, Kiss, melhor show do Brasil aqui em Florianópolis. Diretamente de Joinville, eu e meu parceria Bruno Vaz. Uhul! Rock and roll na veia, galera! Uhul! Pra mim é sensacional. Kiss sempre, sempre me... Como é que eu posso falar? Ele sempre me motivou, assim, a banda no meu coração, não tenho o que falar, sinceramente. Show maravilhoso, assim. Maravilhoso. Boa noite. Só posso dizer que foi mais um belo show do Kiss. Eu acho que foi o 45º da minha vida. Sempre feliz ao final. Recompensado, feliz da vida. Puta show, vou no próximo amanhã. E tô com ele sempre, desde os 11 anos de idade. Obrigado por existirem, obrigado a vocês, obrigado a todo mundo que veio aqui para participar dessa bela festa. Maravilhoso. Beijo. Kisses, forever. Vengo da Argentina, sou o Kiss. La pasión quisiera, não tem fronteiras, não tem. Não tem fronteiras. Argentina, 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 Argentina. Gustavo, una gran señora. Oh, muy contento, muy feliz de estar aquí en Florianópolis, viendo aquí la banda de nuestra vida. Hermoso, hermoso, una noche fantástica. Meu pai era fã desde pequeno. Tipo, eu sempre ouvi quando era pequeno o Kiss e, pô, isso daqui, eu fui hoje, fui ali ver todas as músicas na cara do gol, tipo, a gente tava lá em cima, nossa, muito show, muito show, muito show. É, trazer o filho, né, pra uma boa música, sempre, clássico é clássico, não adianta, ele veio pro Kiss, curtiu desde o primeiro momento que ele soube, foi uma surpresa pra ele, só 15 anos, mas já tá na veia do rock and roll total, assim, absurdo. Kiss, cara, Kiss pra sempre, sempre! Meu, o show foi incrível, maravilhoso, sabe? Um momento único dentro de Florianópolis. E é Kiss! Foi muito foda o show do Kiss aí, Floripa, apesar que foi curto, mas é rock and roll. A música mais marcante é Rock and Roll All Night, claro, né? Sempre, clássica. Todo mundo gosta, todo mundo canta. É o final perfeito da noite. Bem legal, e também que a gente pegou palheta, baqueta. O show foi muito legal e... É muito legal as explosões e tudo mais. Eu fiz uma maquiagem em homenagem ao Paul Stanley. É, no final ele quebra a guitarra e joga no público, mas hoje ele não jogou. Eu adoro Do You Love Me, hoje ele tocou nesse show. Eu fui no show em São Paulo e não tocaram essa música, é isso aí. E Rock and Roll Night também, adoro. Vou falar o quê, cara, depois de uma parada dessa aí que aconteceu aqui nesse show aqui? Kiss! Porra! Jeff! Jefferson aqui, ótimo, ótimo, ótimo show, como é que foi? A gente chegou no final, a gente pegou três músicas só, as melhores músicas que a gente já viu, cara. A gente pulou, meu. Já foi o máximo. Foi o máximo, foi ótimo. Ó, eu com meus dois filhos aqui, ó, os dois são fãs. Kiss, rock and roll, baby. Show, obrigado. Valeu, valeu. Valeu! Kiss! Kiss é muito a fuder! Tem que ir pra Porto Alegre de novo! Kiss é animal, matou a pau. Realmente um show inesperado e inesquecível. Cara, tá no show do Kiss em Florianópolis. É uma das coisas mais grandiosas que um cara que curte um bom rock and roll pode ter na vida. Curte isso. A vibe foi muito boa, foi um show espetacular. Peniano, por favor. Meu garoto. Eu acho que foi, assim, ó, pra mim,
foi uma das melhores coisas que eu passei na minha vida. Eu acho que é algo que eu vou guardar pro resto da minha vida, né? E é isso. Kiss always has been, always will be the best. Yes! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Shout it! Yeah! Shout it! Shout it out love! You gotta have a party! Shout it! Shout it! Shout it out love! Show foi muito foda. Cara, de longe o melhor show da minha vida, cara. Ver o Gene Simons aqui, ó, na minha frente, cara. E aquela língua monstruosa. Genial, cara. Putz, que animal, cara. Muito bom. Valeu a pena, valeu a pena. Oi, eu sou o Stan. Eu sou coordenador de backstage da turnê do Kiss. Infelizmente acabou o show. Foi uma grande festa. E agora a gente vai desmontar tudo. E vamos pra Curitiba, que amanhã tem mais. Um beijo.